Aristóteles, vamos discutir a natureza da verdade. Acredito que a verdade é imutável e eterna, residindo no mundo das ideias. As coisas no mundo sensível são apenas cópias imperfeitas dessas ideias. A verdade, portanto, é encontrada através da razão e da contemplação das formas ideais. Platão, entendo sua perspectiva sobre a verdade, mas tenho uma visão diferente. Acredito que a verdade é encontrada na observação do mundo real. As coisas têm essência e substância, e a verdade pode ser descoberta através do estudo da natureza e da lógica. Não acredito em um mundo das ideias separado do mundo sensível. Você está argumentando que a verdade é relativa e imutável, baseada na experiência? Isso me parece perigoso. Sem um padrão absoluto de verdade, como podemos distinguir entre o que é certo e errado, entre o que é real e ilusório? Não defendo a relatividade completa, Platão. Acredito que há uma verdade objetiva no mundo real, mas essa verdade pode ser alcançada por meio da observação e do raciocínio. Não precisamos recorrer a um mundo das ideias separado para encontrar a verdade. No entanto, a verdade pode variar em diferentes contextos e situações. Mas, Aristóteles, se a verdade é mutável e depende do contexto, como podemos chegar a um consenso sobre o que é verdadeiro e correto? Não estaremos sujeitos a interpretações subjetivas e a uma busca interminável por respostas? Platão, acredito que a busca pela verdade é uma jornada constante. Aceitar que a verdade pode variar em diferentes situações não implica que não possamos chegar a conclusões sólidas com base em evidências e razão. A filosofia, a ciência e a lógica nos permitem investigar o mundo e chegar a verdades que são aplicáveis e úteis em nosso entendimento. Compreendo suas preocupações, Aristóteles, e aprecio sua abordagem mais pragmática. Acredito que nossas discussões contínuas sobre a verdade nos ajudam a refinar nossas ideias e a aprofundar nosso entendimento filosófico. Talvez, no fim das contas, a verdade seja uma questão complexa e multifacetada, e cada um de nós tem uma peça importante a contribuir para esse quebra-cabeça.